E aí, galera do YouTube, eu tô vindo avisar vocês que eu faço live de terça a domingo no Facebook. As lives começam às 8 horas da noite. Eu tô jogando LOLzinho, tô jogando vários outros jogos também, tem quadro na live, eu tô fazendo até podcast. E o link é fb.gg/yuka. Sinta-se muito bem-vindo a dar uma passadinha lá e um ótimo vídeo. Eu decido que a maré trará. O maluco pediu pra eu pegar, ó. Ele pediu pra eu trocar, eu falei que eu não ia trocar. Aí, na hora que a gente vai picar, ele pegou e falou: pega um sub que dê pra usar a mid pra mim. Aí eu falei: não. Aí ele pegou trash. Se a gente jogar esse jogo, eu vou abrir um ticket. Eu tenho aqui na live, eu vou até printar isso aqui. Se ele jogar esse jogo desse jeito, eu vou abrir um ticket. Aí ele ainda tá, Nami mid dá pra usar, relaxa, não vou mid. Se ficarem nisso aqui, eu vou abrir ticket. Eu abro mesmo, tô nem aí. Tem como palhaçada pra minha cara, velho? Bando de maluco mimado? Eu não tenho um home da dojo. Não tenho um home da dojo. É pra vocês verem o nível desse jogo. Torcendo pela sua MD5-3. Vou precisar dessa torcida aí, porque dependendo desses caras aqui. Vou montar logo. Não quero ver o que esse pessoal sem cérebro vai falar, não. Não sei qual é a dificuldade da Dodge, velho. Deles darem Dodge. Entendeu? Porque viram que eu não ia trocar. Aí fica de birra. Ele vai jogar na lane, ó. Tranquilo. Mandando pra tentar dar sorte. Espero que alguém do outro time caia. Obrigada, Camila, querida, pela 50 estrelas. Olha, acho que não vai cair, não. Você vai reportar quem no ticket? Os dois, a Vayne e o maluco. A Vayne e o Trash. A gente ganha nesse jogo ou não? Imagina só aí, quantas vezes eles já fizeram isso? Ele tem TP, dava pra eu ter ido. Esse maluco tá com medo de mim, real. Sério? Tipo... Sério? Porque o Blitz não tá troll? Porque o duo dele é esse maluco aqui, né? Não, eu acho que é essa Vayne, o duo dele. Ah, a mina tá descendo aqui. Faz AP? Não, não vou fazer AP não, mano. Já é horrível farmar dinâmica, eu vou demorar 40 horas pra fazer um item. Não, eu não vim pra ser sup? Eu vim fazer sup, eu vou fazer sup. Não, eu vim aqui pra jogar sup. Não, errei a bolha, eu tomo muito dano. Se eu tivesse flechado, eu teria, não teria morrido, não. Que, velho? Tá ficando louco. A mina tá descendo. Eu não posso ficar aqui com a Sejuani, não. Tô com muito medo de ir pra frente aqui, velho. Porque eu não sei cadê a Seju, mano. Eu tô sem Ignite, acho que sem Ignite eu não mato ele, não. Acho que eu vou ficar só, vou tentar ir pra cima dele com esse tanto de minion não, porque eu morro. Sabe o que é engraçado? É que eu mato ele. Eu não vou focar em farmar, eu vou focar em matar ele. Mano, tem um EZ com medo de uma Nami, velho. Já aconteceu isso antes? Já. O maluco tá trolando, velho. Ele não tá jogando sério. Não é possível. Não é possível. Ele vai dar muito dano agora.
Meu Deus, tá menino. Ó, ele vai dar muito dano agora. Viu? Porque ele tem... ele tem uma picareta já. Então, ela vai descer, né? Ela não vai... A Yumi tá aqui agora. Esse Z, ele tá tipo full troll, mano. Ele não tá jogando sério, não. Mas AP, mano, eu não quero fazer AP, velho. Eu quero fazer sup. Meu sup vai... Mano, se esse late game estourar, merda, o meu sup vai importar mais do que AP pra ver. A lane phase eu já tô 3-1. Não muda nada, entendeu? Maluco do céu, velho. Esse maluco foi solado de novo. Gente, ele não tá jogando sério, velho. Mata a gata. Amei sua blusa e boa noite, menor que 3. É nóis, Isabelle. Obrigada pelas 10 estrelas, querida. Tá um pouco tiltada? Não, não tô tiltada, velho. Eu tô triste, velho. Porque as pessoas elas não jogam direito, mano. Ela chega na MD5 do D1 sem jogar a tryhard. Faz suporte e ajuda o time que tá trolando. Eu queria ter essa plenitude. Nossa, mano, pra ser bem sincera, eu já givei de tentar me irritar e tentar... Hoje em dia, sei lá, eu só jogo e faço o meu e me esforço pra dar o meu melhor, entendeu? Hoje em dia eu só faço isso mesmo. Não acho que vale a pena mais o estresse que eu passava, sabe? Não vale a pena. Eu ficava, tinha épocas que eu ficava tão puta que eu ficava depressiva quando eu tinha uma luz streak muito grande, cara. E eu falei, velho, isso tá fazendo mal, eu não quero. Então, sei lá, eu só não faço mais questão. E tipo, muita gente pergunta pra mim... Muita gente pergunta pra mim qual o segredo pra que eu não tilto ou que eu sempre tô muito suave nos jogos. É não ligar. É literalmente, eu não ligo. Eu não ligo mais. Eu não ligo se eu perco, eu não ligo se eu ganho, eu não ligo... Tipo, eu fico feliz, não dizendo assim, ah, foda-se. Eu fico feliz, eu fico, ah, que legal, subi, putz, que pena, dropei e tal. Mas eu não ligo mais, eu não ligo. A partir do momento que você para de ligar, mano, o seu mundo muda. Literalmente, seu mundo muda, vira outro. Não entendeu mal, não é o não ligar de você trollar e foda-se tudo, entendeu? O ponto de não ligar é você não te cobrar, não chegar e falar meu Deus, eu não posso perder, eu não posso perder, eu não posso perder, eu não posso perder. E você tilta com isso, te tilta, entendeu? Então a partir do momento que você não se importa mais com o resultado do jogo, mas você se esforça e dá o seu melhor, mano, muda tudo, velho. E eu não tô zoando, muda tudo. Porque eu, sei lá, eu vivia mal, velho. Eu vivia em prol desse jogo e eu ficava, tipo, me cobrando e vai tomar no cu, eu não posso perder. E eu ficava mal, velho. Eu já chorei de raiva porque eu só perdia, mano. E eu vivia tiltada. Aí eu fui pro meu... como eu posso falar? Eu fui pro meu... Visitar os monges, né? Eu fui visitar uns monges aí. Eu fui visitar uns monges no Fortnite. Que eu parei de jogar LOL, né? Ano passado. Eu passei 4 meses sem jogar LOL. E ali, mano, ali foi minha salvação, velho. Foi ali que eu parei de ligar. Eu parei de ligar. Quando eu voltei a jogar LOL, eu falei pra mim mesma que se fosse pra voltar a jogar LOL... Tiltada. Vocês terem ideia, na época que eu streamava na Twitch, tem muita gente que me acompanha aqui, mas não acompanhava na época da Twitch. Na época que eu streamava lá, tinha épocas que eu ligava a stream tão tiltada que se eu perdesse 2 jogos seguidos, eu desligava a live Insta. E era um inferno aquilo dali, velho. Eu não conseguia streamar direito. Aí eu só...
não vou nem puxar. É, eu fiz bootcamp no acampamento budista, isso aí mesmo. Eu fui visitar os budistas no Fortnite. Aí quando eu voltei a jogar LOL, eu falei pra mim mesmo, eu falei, velho, eu não vou mais tiltar, velho, eu não vou, e eu não ligo mais. A few moments later. Sendo... Eu vou abrir ticket, não vou reportar não. Eu vou abrir ticket, eu vou pegar os nomes e abrir ticket direitinho.